Olá, começamos agora mais uma edição da Janela Internacional. Janela Internacional é um programa da TV Fundação Perseu Abramo dedicado às questões mundiais, à política externa do governo Lula e à política de relações internacionais do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Esse programa está sendo gravado no dia 18 de março, final da tarde, uma segunda-feira, mas você vai assisti-lo a partir das 15 horas de quarta-feira, dia 20 de março. Como quase sempre, esse nosso programa vai ter duas partes. Na primeira parte, eu vou fazer um voo de pássaro sobre diversos assuntos, e na segunda parte, nós ouviremos o depoimento de Joaquim Soriano sobre a República Popular da China. Começamos nosso voo de pássaro falando da Argentina. Javier Milei, presidente da Argentina, e seu governo sofreram mais uma derrota. Dessa vez foi durante a votação do decreto de necessidade e urgência, que é uma espécie de medida provisória anabolizada. Essa votação ocorreu no dia 14 de março, há alguns dias, e houve a rejeição desse decreto pelo Senado argentino por 42 votos contra 25 e 4 abstenções, ou seja, foi uma derrota maiúscula. Ao mesmo tempo, as pesquisas e as ruas vão indicando que cresce a decepção com o governo Milei, né? Que até o momento o que conseguiu mesmo foi aprofundar a crise econômica e social na Argentina. Esse fato mas a tradicional capacidade de mobilização dos setores populares na Argentina ficaram é, muito visíveis né, nesse último período, na força da greve geral, capitaneada pelo movimento sindical, no dia 24 de janeiro, e na força das manifestações de 8 de março na Argentina. Passemos agora para os Estados Unidos. Os socialistas democráticos da América, né? e outros grupos de esquerda e progressistas dos Estados Unidos vem pressionando o atual presidente Joe Biden a não aceitar a contribuição do lobby israelense durante as eleições. Existe uma organização chamada Open Secrets que monitora o lobby e o financiamento de campanhas, faz isso há 34 anos, né? que informou que Biden recebeu 5 milhões de dólares e um pouco mais deste lobby pró-Estado de Israel. Né? É, é óbvio que essa campanha da esquerda estadunidense sobre Biden é, seria, é, teria mais êxito, não fosse Biden quem é, os interesses que defende. Entretanto, Biden tem suavemente começado a tomar alguma distância. Das posturas mais escandalosamente brutais do governo Netanyahu. Né? No dia 7 de março, por exemplo, quando discursou ao Congresso dos Estados Unidos, discurso que foi antecedido por uma dificuldade de Biden chegar até o Congresso, porque havia bloqueios nas ruas por parte de manifestantes pró-Palestina. Pois bem, nesse discurso feito no dia 7 de março, Biden disse abre aspas. Israel tem também a responsabilidade fundamental de proteger civis inocentes em Gaza. Esta guerra teve um impacto maior sobre civis inocentes do que todas as guerras anteriores em Gaza juntas. Mais de 30 mil palestinos foram mortos, a maioria dos quais não é do Hamas. Milhares e milhares são mulheres e crianças inocentes. Meninas e meninos também ficaram órfãos. Quase mais 2 milhões de palestinos sob bombardeio ou deslocados, casas destruídas, bairros em escombros, cidades em ruínas, famílias sem comida, água e remédios. Fecha aspas. Notem, pessoal, que custa caro para o Biden falar isto deste jeito no Congresso dos Estados Unidos. Isso é produto da pressão de uma parcela da sociedade estadunidense que apoia a Palestina e condena. Os ataques terroristas do Estado de Israel. Né? Muito bem. Infelizmente são palavras inconsequentes, ou seja, elas não provocam uma mudança naquilo que poderia afetar é, o massacre, que é uma pressão efetiva dos Estados Unidos sobre o Estado de Israel, no sentido de um cessar fogo imediato. Né? Bom, enquanto Biden diz este tipo de coisa, Trump, seu oponente nas eleições presidenciais dos Estados Unidos, diz coisa diferente. No dia 16 de março, agora há pouco, Trump disse num comício em Ohio que, abre aspas, se eu não for eleito, será um banho de sangue para todos. Isto será o mínimo. Será um banho de sangue para o país. Claro que depois dessas declarações impactantes, Houve tentativas por parte da campanha de Trump de dizer que isso tinha a ver, era uma imagem, que tinha a ver com o impacto que teria para a economia, para a sociedade, para os trabalhadores estadunidenses, caso o Trump não ganhasse. Acontece que o discurso em que ele fez aquela referência ao banho de sangue estava no mesmo pacote. Em que ele se referia aos migrantes questionando se os migrantes são pessoas. Abre aspas, não sei se você o chama de pessoas. Em alguns casos, não são pessoas, na minha opinião, mas não estou autorizado a dizer isso porque a esquerda radical diz que é uma coisa terrível de se dizer. Fecha aspas. Ou seja, é a esquerda radical que questiona. O fato de Trump se referir a seres humanos como não pessoas. Já no ano passado, Trump havia dito que os imigrantes envenenavam o sangue dos Estados Unidos e vem se comprometendo com a uma operação de deportação de imigrantes. Ou seja, ele vem dizendo que, se eleito, deportará imigrantes, utilizando uma. Experiência anterior nos Estados Unidos, uma operação chamada Wetback, que utilizou táticas militares para remover imigrantes mexicanos do país. Abre aspas, citando Trump. Uma das minhas primeiras ações ao assumir o cargo será impedir a invasão do nosso país. Fecha aspas. Envenenamento do sangue, invasão do nosso país, remoção de imigrantes através de ação militar não pessoas as semelhanças não são meras semelhanças. Esse discurso de limpeza étnica que assume a sua forma mais brutal no caso de Israel contra o povo de Gaza, é um ponto de contato entre as diferentes extrema-direitas neofascistas mundo afora né? É um discurso repito de limpeza étnica. Bom falemos agora um pouco mais da situação da Palestina né? É, duas notícias publicadas recentemente vão mostrando como a máquina de informação do sionismo é barra pesada. Né? A Reuters publicou uma notícia em que palestinos teriam sido torturados pelo exército de Israel para admitir, sob tortura, que agentes daquela agência de refugiados que atende os palestinos teriam ligações com Hamas. Lembrem-se que. Primeiro houve a denúncia. A agência tem vínculos com Hamas. A pretexto dessa denúncia, pessoas foram demitidas sumariamente e depois vários países, Estados Unidos inclusive, suspenderam os repasses para essa agência. Sem a qual os palestinos que vivem em campos de refugiados vão ter a sua vida ameaçada. Essa foi a sequência dos fatos. Agora, agora. Começam a vir à tona os meios pelos quais é, essas supostas é, ligações foram descobertas, também entre aspas. Né? O fato é que alguns países que haviam suspendido as transferências para a agência da ONU retomaram as transferências, né? como é o caso do Canadá, como é o caso da Suécia, retomaram, entre outros motivos, devido à falta de provas para as alegações feitas pelo governo de Israel. Notem que o método é sempre o mesmo, né? O governo de Israel fala alguma coisa, se considera verdade em primeira instância e cabe aos acusados comprovar que não é verdade, que é mentira, que é propaganda de guerra, que tem a ver com a máquina informativa do sionismo, né? Pois bem, outro fato foi a matéria publicada pelo Intercept. O Intercept é, publicou uma matéria em que questiona a cobertura que o New York Times fez acerca do ataque do Hamas no dia 7 de outubro. Vocês devem lembrar que, durante o ataque, houve uma explosão de notícias dando conta de que os atacantes teriam assassinado pessoas civis teriam decapitado crianças, teriam estuprado mulheres, etc, etc, etc. E essas informações foram difundidas muito amplamente, tendo o respaldo de um jornal da importância do New York Times, certo? Pois bem, o Intercept eh, foi analisar a cobertura do New York Times acerca dos acontecimentos do 7 de outubro. Eh, essa cobertura Partia do princípio de que o Hamas tinha transformado a violência sexual em arma de guerra. Veja, não é que o jornal dizia que tinha havido casos. Não, o jornal diz que houve um, uma operação com este objetivo. Era o uso desse tipo de terror, desse tipo de violência, como arma de guerra. Pois bem, essa matéria do New York Times foi publicada em 28 de dezembro. Intercept foi atrás e de cara a primeira informação é que a matéria foi produzida por uma cineasta israelense chamada Anat Schwartz e por dois repórteres. O Intercept analisou uma entrevista de Schwartz a um podcast de um canal israelense, o canal 12, e nessa entrevista Schwartz é, explica que buscou contato com hospitais de Israel e buscou contato também com organizações ligadas a vítimas de estupro e não obteve qualquer confirmação de que teria havido casos de violência sexual no fatídico 7 de outubro. Então, palavras do Schwartz, eles me disseram: "Não, nenhuma queixa de agressão sexual foi recebida". Ele checou 11 hospitais, né? Ela checou 11 hospitais. E em nenhum desses casos houve Registro de que tenham sido feitas queixas de agressão sexual. Né? É, apesar disso e de outras críticas e questionamentos, o texto foi mantido no site do New York Times. Né? É, e isso ajuda, ajudou a afirmar na cabeça das pessoas uma determinada imagem sobre o Hamas. Né? É, outra fonte da matéria. É, foi um paramédico da Força Aérea Israelense que disse ter encontrado duas adolescentes estupradas e assassinadas, um bebê esfaqueado jogado no lixo, frases em árabe escritas nas entradas das casas com sangue. Eu estou lendo textualmente o que está na publicação do Intercept. E o Intercept diz: que não tem nenhuma evidência sobre essas afirmações. Não tem nenhuma comprovação de que essas afirmações tenham base real. É, há outras situações que o Intercept é, revela para demonstrar que o trabalho feito pela cineasta Anad Schwartz e pelo Adam Sella e pelo Jeffrey Gettleman, que são pessoas que trabalharam com ela nessa é, reportagem, não tem fundamentação profissional, fundamentação jornalística. Né? E um detalhe curioso e trágico é que essa pessoa, Schwartz, curtiu um tweet no dia 7 de outubro, segundo o qual os palestinos seriam animais humanos e que Israel precisava transformar gás em matadouro. Ok? Aliás, de novo, lembre-se do que falou antes do Trump, né? Muito bem. Schwartz disse, numa entrevista que ela deu a um canal do Exército, que foi o New York Times que insistiu com ela para fazer a cobertura. Que o jornal Palavras dela nos apoiou 200% e nos deu o tempo, o investimento e os recursos para aprofundar essa investigação, tanto quanto necessário. Né? Bom, para vocês terem uma ideia, um diretor do departamento de normas do jornal, seria quase que um setor de ombudsman, né? de vigilância de que o jornal cumpre padrões de bom jornalismo, se afastou do cargo. Porque o jornal estava pressionando no sentido da cobertura ter um determinado viés. Ou seja, é, o jornal tomou a decisão de fazer uma cobertura e foi atrás de alguém que entregasse, não os fatos, mas a interpretação que o jornal queria difundir. Né? E o Intercept diz né, que, claro, violações sexuais podem sim ter ocorrido em 7 de outubro contra mulheres israelenses. Mas é preciso que as denúncias sejam realizadas com seriedade e embasadas em evidências sólidas. Da mesma forma, diz o Intercept, há inúmeras acusações, inclusive parte da ONU, de que Israel estaria cometendo semelhantes violações contra homens e mulheres palestinas. E aí o Intercept cita a Francesca Albanese, que é relatora especial da ONU sobre a situação dos direitos humanos nos territórios palestinos ocupados. Essa pessoa, Francesca Albanese, ela informa que mais de 3 mil palestinos foram detidos, incluindo centenas de mulheres, depois de 7 de outubro, né? É, 3 mil detidos, entre os quais enfermeiras, jornalistas, que foram ameaçadas e torturadas. A Francesca Albanese diz textualmente o seguinte, abre aspas, há casos em que mulheres foram obrigadas a assistir à execução de suas famílias. Quando foram presas, foram fotografadas, às vezes nuas, em posições muito embaraçosas e degradantes. Houve muitas reclamações, ameaças de estupro, como Vamos estuprar você, suas irmãs e sua mãe, etc. Mas também houve estupros. Isso eu estou lendo a declaração da Francesca Albanese, que é relatora especial da ONU. Isso não é algo, diz ela. Que acontece apenas com as mulheres, existem também situações de violação contra homens. Fecha aspas. Ou seja, muito grave, né? Não é uma pessoa que está passando na rua, é a relatora da ONU dando essas declarações. Mas, evidentemente, esse tipo de denúncia não tem espaço, enquanto que a outra denúncia, mesmo sem fundamentação jornalística, sem comprovação adequada, recebe todo o espaço. The Intercept. É, denuncia isso, e isso se soma à informação dada pela Reuters, né? a grande mídia internacional. Ela, do 7 de outubro para cá, tomou partido na guerra, virou uma arma de guerra. Né? Bom, ainda sobre o tema Palestina e sobre o genocídio realizado por Israel, vale aqui citar um fato da África do Sul. A ministra das Relações da África do Sul avisou aos cidadãos da África do Sul. Que aqueles e aquelas que servirem às forças armadas israelenses estarão sujeitos à prisão por traição na África do Sul. Né? É, sabe do que o governo de Israel estimula que pessoas de vários países do mundo é, compareçam a Israel e se alistem nas forças de defesa do Estado de Israel. Né? É, e o governo da África do Sul diz: aqui não, Leão. Que não, não dá, né? disse ela explicitamente: não se pode servir a dois senhores, ou se é cidadão da África do Sul, ou se serve no Estado de Israel. Né? E falando em servir a vários senhores, teve uma pesquisa feita pela Oil Change International sobre o suprimento de petróleo que vem suprindo as necessidades de Israel. Israel tem necessidade de muito combustível para sustentar. É, os ataques genocidas que mantém contra a Gaza, e essa pesquisa é, constatou o óbvio. Né? Grandes empresas petrolíferas internacionais, como a British Petroleum, a Shell, a Chevron, a ExxonMobil Ex Ex e a Total Energies, que é francesa, vem, é, vem fornecendo combustível para o Estado de Israel. Né? É, a Petrobras, questionada a respeito, é, informou que a companhia não entregou qualquer carga de óleo cru de sua produção para Israel desde dezembro do ano passado. Né? É bastante importante voltar a esse assunto, porque enquanto Israel estiver recebendo armas, munição, combustível, apoio, a chacina, o genocídio vai continuar. Né? Bom, é... vamos agora prosseguir o nosso voo de pássaro para a Rússia. Né? Aconteceram eleições presidenciais na Rússia, venceu Vladimir Putin, a última eleição foi em 2018, o número de participantes cresceu, o número de cidadãos que compareceram para votar aumentou, provavelmente porque nessa eleição. Se incluiu a possibilidade do voto por via eletrônica. É, cerca de 7% da população teria escolhido votar dessa forma. 7% dos eleitores, né, ou que, dos que poderiam participar do processo, escolheram votar é, dessa forma. Há muitos questionamentos na mídia internacional sobre a legitimidade do processo, sobre a oposição ter sido impedida de participar. Sobre quem é Putin, etc., etc., etc. Mas quero aqui chamar a atenção para um aspecto anterior, que é a entrevista que Vladimir Putin deu no dia 13 de março, respondendo, em que ele respondendo à pergunta se a Rússia estaria preparada para uma guerra nuclear, ele respondeu: do ponto de vista técnico-militar, estamos prontos com certeza. Ele deixou claro que isso não era uma perspectiva que o agradasse, que manter a cabeça fria seria provavelmente o que iria prevalecer, para evitar uma corrida nessa direção. Mas, ao mesmo tempo, ele vem denunciando que as operações de alguns governos europeus e também dos Estados Unidos, no sentido de envolver diretamente a OTAN, porque a OTAN indiretamente já está envolvida. Podem levar a uma escalada. E notem que esse tema da guerra nuclear voltou a frequentar as discussões políticas, militares, estratégicas, como nunca ou como muito, há muito tempo não fazia, como nunca é exagero, né? como há muito tempo não estava presente dessa forma. Você voltou a ter, o que é um indicativo terrível né, da conjuntura que nós vivemos. Falando de notícias é, para as quais a gente também tem que ficar atentos, é importante manter muita atenção para o que está acontecendo em Cuba. A gente vem a vários programas da Janela Internacional alertando que a situação econômica em Cuba é gravíssima, como consequência de problemas estruturais da ilha, como consequência do bloqueio, como consequência da Covid, como consequência da inclusão de Cuba na lista de países patrocinadores do terrorismo, etc., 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 e isso tudo está levando a uma situação social cada vez mais difícil, né? E por conta disso, já houve no passado e voltou a ocorrer nesses dias agora, na, em algumas cidades de Cuba, manifestações populares reclamando acesso à energia elétrica e acesso à comida, né? É uma situação muito grave e aqui fica de novo o apelo, a pressão, o pedido para que todos aqueles que estão em condições de ajudar Cuba o façam. Não deixem para fazer isso amanhã, depois de amanhã, mês que vem, ano que vem. É agora. A situação é muito delicada, extremamente delicada. Né? Por fim, antes de passar para a segunda parte do nosso programa, lembrar que no dia que eu estou gravando é esse. Programa, ou seja, no dia 18 de março de 2024, se comemora, no dia 18 de março, um evento muito importante na história do movimento socialista, que vem a ser é, o levante que deu origem à Comuna de Paris. Né? Para aqueles que leram a respeito há bastante tempo, reavivo a memória. Né? É, houve uma guerra entre a França e a Prússia. Iniciada em 1870, a França perdeu essa guerra. Napoleão III é derrubado, se instala uma república né? em 14 de setembro de 1870. A república também não consegue prevalecer é, na guerra e as tropas prussianas avançam em direção a Paris. E, como parte do esforço de defesa de Paris, se constitui a Guarda Nacional. Composta por uma grande quantidade de setores populares e também de outras camadas sociais. O governo republicano começa a negociar um acordo é, muito degradante com o governo prussiano e, como parte desse acordo, para viabilizá-lo, para que não houvesse oposição a esse acordo, tenta desarmar a Guarda Nacional. E a, os integrantes da Guarda Nacional se recusam a entregar seus canhões, se recusam a ser desarmados. E é este episódio, ocorrido no dia 18 de março, que provoca uma reviravolta na situação política na cidade de Paris. Né? É, dias depois, no dia 26 de março, se convoca um processo eleitoral. São as eleições da Comuna de Paris. A palavra Comuna, nesse caso, dizia respeito a uma unidade administrativa, como se a gente estivesse falando eleições na cidade de Paris, eleições na vila. Eleições no departamento, eleições na província, eleições na Comuna de Paris. E essas eleições resultam num conselho que toma posse no dia 28 de março, que é composto, na sua maioria, por setores republicanos, setores democráticos, setores socialistas, os mais variados. E, portanto, a insurreição do dia 18 de março, que recusa entregar as armas. Está na origem da Comuna de Paris, o processo eleitoral do dia 26, que constitui o órgão no dia 28. E este governo da cidade de Paris adota uma série de medidas populares, como redução da jornada de trabalho, como proibição do trabalho noturno, como proibição de que as pessoas fossem despejadas por falta de pagamento de aluguel, como a, o estabelecimento do Estado laico. Uma série de medidas muito progressistas que, obviamente, são intoleráveis, seja para a burguesia francesa, seja para o governo republicano que tinha se retirado de Paris, seja, evidentemente, para os prussianos que autorizam as tropas do exército francês, derrotado por eles, a entrar na cidade de Paris para massacrar os integrantes da Comuna. Os últimos combates em defesa da Comuna de Paris. Ocorrem no, no dia 28 de maio de 1871. Portanto, a Comuna de Paris dura do dia 18 de março ao dia 28 de maio de 1871. A Comuna de Paris segue sendo até hoje um marco na história do movimento socialista, do movimento proletário francês, europeu e de todo o mundo. Muito bem, fiquemos agora com Joaquim Soriano. Que nos falará sobre China, aproveitando para informar que em abril agora, próximo mês, uma delegação do Partido dos Trabalhadores irá à República Popular da China, uma delegação encabeçada pela presidenta Gleise Hoffmann. Joaquim Soriano, palavra é tua. Olá, meu nome é Joaquim Soriano, atualmente eu sou secretário nacional de Assuntos Institucionais da Executiva Nacional do PT. E o convite aqui da Fundação Perseu Abramo, do companheiro Walter Pomar, responsável pela cooperação internacional, foi apresentar algumas das minhas impressões sobre as viagens que, muito honrado mente, eu participei com a delegação do PT à China no ano de 2007 no ano de 2009 e recentemente agora em 2023. Então, o que eu queria falar em primeiro lugar é que em 2007 foi uma viagem com o presidente do PT à época, o Ricardo Bezoinho. E os chineses cuidam muito desse assunto da hierarquia, né, da disciplina. Então, a viagem sob é, a liderança do presidente do partido tinha um ar de recepção de chefe de Estado. Era uma coisa impressionante né? o tratamento dado à delegação, especialmente ao presidente Berzoini. Nessa viagem de 2007, o que nos chama muito a atenção, além de visitar aquela parte, digamos, turística em, em Beijing, a, a muralha, a, a, o museu do antigo Palácio Imperial, é, tem os encontros com os dirigentes do partido, né? e os famosos banquetes né? no caso do Bezosuini nós somos recebidos por um membro do comitê permanente do biro político né? na China tem o comitê central tem o biro político né? é, em torno de 24 25 pessoas e o comitê permanente do biro político que na época eu creio que eram 9, sete nove pessoas né? Então, isso também é, informa sobre esse tratamento hierárquico. A principal palestra foi do presidente, foi do membro do biro Político Permanente. Tá? E, nessa vez, o que me guarda muito foi uma recepção. Nos últimos dias em Beijing, já para voltar, num restaurante, Onde o banquete era o famoso é, Pato de Pequim, o pato, pato Laqueado, né? um restaurante enorme, uma mesa redonda, né? para 20 pessoas, 10 da China, 10 do Brasil, e uma, uma, uma palestra de um dirigente de algum órgão importante do partido, no entanto, não era exatamente do partido. Era um. um inclusive, este, este, esta pessoa tinha morado no Brasil, falava muito bem português, mas fez a palestra dele, em torno de uma hora, é, em chinês, com tradução para o espanhol. Infelizmente, dessa vez, a tradução não foi em português. Mas o que, muito, é, é, que me parece muito relevante é que era na época de uma digamos assim radicalização e um discurso sobre a política da reforma e da abertura e uma condenação de uma época da, do processo da revolução chinesa chamado como chamado de revolução cultural esse esse ilustre intelectual chinês era é muito crítico aquela etapa da revolução chinesa conhecida como revolução cultural e muito aderente à política inaugurada pelo Deng da reforma e da abertura. Inclusive o tema da, da, da palestra dele era sobre como colocar um grande país, no caso a China, mais um subdesenvolvido, na rota do desenvolvimento econômico. E aí teve uma coisa muito marcante para mim, que foi ao final né, da, da, da palestra, na hora de retirar, eu tinha encontrado com ele em outra oportunidade, me dirigi a ele em português, e ele respondeu em português, e eu perguntei o que eles tinham estudado, aonde eles se referenciavam né, nesse estudo sobre é, alavancar o desenvolvimento num grande país como a China. Ele falou, olha, nós lemos tudo da Cepal, e Especialmente um grande brasileiro, Celso Furtado. Eu falei: olha só. E continuou que eles também estudaram muito o que foi a implantação da Zona Franca de Manaus. Nos primeiros passos lá da política de abertura e da reforma, eles também trabalharam com esse, com esse conceito de, de, zonas, de zonas especiais. Outra coisa marcante nessa primeira viagem foi compreender o que é para eles é, programas estratégicos para o futuro né? então nós visitamos uma, uma grande universidade que estava em construção a época ela estava com um quarto do projeto inicial é, pronto que era na cidade, eles gostam daqueles nomes bem bonitos, bastante impactantes, é, da, da, a nova cidade da, do futuro, da ciência, da tecnologia, alguma coisa assim parecida, que era uma universidade que, quando pronta, deveria abrigar 160 mil estudantes, de graduação e pós-graduação. E a época estava com um quarto, portanto, só com 40 mil. E eles gostam muito de fazer maquetes. né? Então a gente visita na entrada do prédio é, é, uma maquete de como vai ser esse grande centro universitário quando estiver pronto. Né? Também, é, uma característica importante dessa universidade que ela já tinha convênios é, de cooperação técnico-científica com. Grandes universidades nos Estados Unidos e na Europa. Então, aquela ideia de é, colocar os jovens para fazer intercâmbio nessas universidades é, das mais renomadas na né, Europa e nos Estados Unidos e trazer esse conhecimento é, para a China. Então, essa, esse ano de 2007. Em 2009. Eu voltei na China numa delegação aí, é, dirigida pelo companheiro secretário-geral, o Eduardo Cardoso. E ela tinha uma característica específica, porque era uma, uma visita é, é, de intercâmbio de um processo de cooperação PT-PC chinês na área de formação. Então, nós tivemos uma, uma oportunidade uma cidade que infelizmente eu não me recordo o nome, mas uma escola do partido. Não era a escola do Comitê Central do partido, mas uma escola das dezenas, quiçá centenas, que eles têm pelo país. E foi um seminário de troca de de troca de opiniões sobre o socialismo, sobre a situação mundial. E o nessa oportunidade os membros do, digamos, da parte chinesa eram sempre ligados a algum instituto ou escola que não era diretamente do partido mas eram todas é, assim, parapartidárias né? como, como vocês sabem na na China a presença do partido é é, é muito abrangente é uma das instituições mais enraizadas né? na, na, na vida do povo por todo o território né? que só seja comparada à capilaridade do, do exército do exército chinês né? desde o nível hierárquico superior até os comitês de base nos municípios né? é muito impressionante e nesse debate da, da nessa escola do que eu me, que eu me recordo é, tinha, mais, tinha mais controvérsia não era não uma visão, visão única eles inclusive num determinado momento tinha uma certa polêmica ou teórica ou de avaliação do que é o futuro do socialismo, mesmo entre eles. Foi um troço super interessante. E de nossa parte também, é, foi aí que, que eu percebi é, o interesse deles por conta de entenderem que, no caso do PT, nós fazíamos um esforço e um debate teórico em torno do socialismo que era o socialismo petista, né? Assim que nós definimos nos congressos passados do PT e recorrentemente reafirmamos, porque eles é, é, insistem muito nessa tecla do socialismo com características chinesas, né? Então é esse conceito de o socialismo é, incluindo aí a leitura do, dos clássicos do Marx, Engels a experiência da Revolução Russa, Lenin, o, o, o enfoque na característica chinesa, né? como fazer a interpretação é, do marxismo e dos processos revolucionários, mas gravar a experiência chinesa, que evidentemente é muito espetacular, né? a história da China, a história da Revolução Chinesa. É, nesse período também, em 2009, ainda essas ideias da, da reforma e da abertura que eu vou dizer assim com a certa inflexão é, liberal né? não, só na, não só na economia né? não só na abertura econômica para o capital e nas relações com o capitalismo mas também na teoria né? e o que vem a, a a salientar a minha impressão agora nessa viagem de 2023. Né? Em 2023, a, nós tivemos duas oportunidades muito interessantes para ouvir a opinião do Partido Comunista a, da China nesse, ne, nesse, nessa época, né? na época do presidente Xi. De Ping. A primeira delas é quando fomos recebidos pelo, pelo membro do Biro Político é, do Comitê Central, que faz uma exposição muito didática sobre isso que eu estava abordando anteriormente. Ele fala, assim que num determinado período da, da, da política da, da abertura da reforma da abertura eles fizeram uma inflexão que ele chamou lá na época das ideias ocidentais. E, como é da tradição deles, eles gostam muito de falar da nossa tradição, e não só da tradição do período da Revolução, das revoluções do século XX, mas da nossa tradição, que é absorver conhecimento e testá-los modificá-los, rejeitar o que não funcionou e aprimorar o que pode ser feito. E, e, e na verdade era uma foi, foi a característica reforçada depois num debate é, na, aí sim na escola de formação do Comitê Central do Partido Comunista da China que fomos recebidos pela pela direção da escola e aí, tinha um, uma presença de um corpo de professores e professoras dessa escola que também falaram sobre temas específicos. Né? É, e na fala, do, na fala do diretor, essa inflexão, na minha opinião, é, do período do Xi Jinping era, era de um certo retorno a teses, digamos, aspas, mais ortodoxas né, do, sobre a concepção do socialismo, para falar de uma forma bastante genérica. Ou seja, uma certa uma certa um certo reposicionamento sobre as as teses é, do liberalismo, né, chamada por eles de, de das teorias ocidentais. Né. Isso também é, é é, é enfatizado, na minha opinião, na minha percepção, do retorno à figura do presidente e do secretário geral do partido, né? Ou, inversamente, por ordem de importância, assim dado por eles, do secretário geral do partido que é o presidente da República, no caso o Xi Jinping, da centralização do em torno do personagem, né? em torno da figura do líder. Coisa que, naquele período é, dengue, pós-dengue, ficou, pelo menos, na, na, na palavra do próprio dengue de retomar os órgãos colegiados de direção. No caso de hoje, é, a concentração, a figura da direção do Partido do Estado é em torno do, do personagem, do Xi Jinping. Isso ficou de forma muito, muito explícita para nós, esta é, visita que fizemos ao, ao, ao museu inaugurado recentemente, museu do, em homenagem aos 100 anos do Partido Comunista da China. É realmente uma visita muito impressionante, né? É um museu muito moderno, é, com imagens e com filmes. Assim, essas essas empresas é, chinesas que fazem os joguinhos também se dedicam agora a fazer é, com humanos, né? Como desenho animado bastante humanizados, né? Então, você assiste numa tela, sei lá, 8D, não sei como é que eles chamam, mas a gente fica assim num platô e tem filme na frente, filme em cima, filme do lado, filme atrás, que é sobre a Grande Marcha, né? que é a história importante da Revolução Chinesa. Né? E depois a gente vai para uma, uma outra sala, tem outra, outro filme desses, tridimensionais, quadridimensionais, não sei como é que chama. Esse é mais impressionante mesmo, parece mesmo um parque, um parque de diversões desses, é que o filme é projetado. Você está num você tá no banquinho que se movimenta e a primeira primeira parte é o um filme de oito minutos sobre a China bela, como a China é bonita. E você viaja pela China, né, inclusive com direito a receber pinguinhos de água quando está passando lá no mar, perto de um navio. Demonstração tecnológica assim, muito, muito impressionante. Aí você para dessa viagem, tá? dos oito, de oito minutos, e tem uma outra viagem de oito minutos, que é a China do futuro. Só para dizer para vocês, não estragar quem for ver, acaba em Marte. Passa pela Lua também mas a China do futuro chega é, com a bandeira chinesa em Marte. É muito impressionante. E impressionante também como que é tratada, como é que, é tratada a, como é que é tratada a história da, da Revolução, da Grande Marcha, das lideranças, né? o tamanho das fotos, né? o tamanho das estátuas. É uma homenagem importante ao Mao Tse Tung. O presidente mal aparece como uma grande figura da direção é, do processo revolucionário. Aí tem uma galeria de fotos do, do dengue. O dengue até ganha uma foto. Um tamanho. Não, não, 20 por 15. Os outros têm que procurar. Aí você sobe a escada para ir para o último andar da exposição do museu. Daí quando você acaba de subir a escada, daí tem um pôster do Xi. Do Xi né? pôster gigantesco. Deve ter, sei lá, é, sei lá 15, 20 metros de, de altura. Recepcionando quem está subindo, no caso, a nossa delegação. É. E essa última viagem foi especialmente para visitarmos empresas né, de altíssima tecnologia. Então nós visitamos é, a primeira delas, que é uma empresa que começou fazendo é, joguinhos, né, joguinhos para crianças, jovens, adolescentes, e depois fez um software é, todo mundo na China usa é, é um, um WhatsApp deles turbinado né? todas as operações bancárias é, são feitas só através desse, desse aplicativo. só né? coisa é impressionante também como passou em 2007/ 2009 é, a, a gente utilizava dinheiro, pagava com cartão de crédito, é, dessa vez não. O, o, o... Teve um caso, quando nós saímos da, da, da passagem lá na, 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 no Palácio Imperial, estava um dia muito quente, muito calor, e na saída tinha uma barraquinha com água. Teve alguém da nossa delegação que foi comprar uma garrafinha de água com dinheiro, moeda, e o jovem que estava lá não sabia o que era, não é piada. Ele não sabia o que era. Ficava apontando lá para o QR Code para para pagar a garrafinha d'água. Né? Isso também mudou muito. Ah, eu, quando eu fui em 2007, 2009, eu, eu já tinha celular, eu falava com o Brasil. Dessa vez, não, era muito difícil é, utilizar o telefone. O meu, no caso, na maior parte do tempo, só caíam as mensagens de madrugada. Tá. Tinha problemas aí tecnológicos que significam também Processo de centralização, é o que tudo indica. Mas essa empresa então nos recepcionou muito bem, deu uns presentinhos, bonequinho e tal, e é, é essa a pegada deles. E visitamos a, uma que é muito famosa, a Huawei, que é do famoso da internet 5G. A gente visita, é um prédio fabuloso, a sede é um complexo de prédios, e esse é o prédio central para receber as visitas importantes, como nós. Mas é um troço, assim, muito impressionante, porque é uma mistura de modelos, é, de, de mostras de modelos é, de arte ocidental, é tudo misturado. Um piano lá, um cara tocando piano de caldo enorme, e... E eles pediram para não tirar a fotografia na, na, no salão lá do showroom que nos apresentaram o que, que era a OEI. Depois nos ofereceram um lanche muito agradável. Tal. Isso é naquela, naquela província ao sul, né, onde é mais industrializado. E é isso, é um templo da nova tecnologia. Não quero fazer nenhum, nenhum comentário, mas é um estilo misturado de referência a várias épocas da produção artística ocidental. E depois fomos ver a hoje famosa aqui no Brasil, a, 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 a na sede da dessa do automóvel elétrico, do motor elétrico, as baterias a Baidin, né? Que é um é, é um templo é maior que o outro ainda, com um showroom espetacular. Eles fizeram inclusive, eles muito desses detalhes, né? O a pessoa que nos apresentou, o e esse podia fotografar, filmar, era um jovem brasileiro que falava português, de Goiás. Né? É, e aí eles apresentaram é, as baterias. Assim, todos os celulares do mundo usam a bateria deles. Todas as fábricas. Eles, inclusive, dizem assim: a Apple diz que não usa, mas usa. Então, eles têm lá os stands, assim que mostram todas as empresas da bateria. E a bateria do, do carro elétrico, né? Tem um teste lá que eles fazem, é muito divertido, para mostrar que a bateria deles é a mais resistente, melhor né, do mundo. Eles explodem uma bateria com. Um caixão de vidro, vidro, sei a prova de bala, de som, de calor. Eles destroem uma bateria do concorrente e botam de novo lá o fogo na bateria deles, que não explode. E aí fomos recepcionados para um, para um banquete. Aí é, é indescritível, porque era um salão com a mesa redonda para 40 pessoas, né? aquelas mesas redondas que a comida fica correndo aqui e e o, o diretor que nos recepcionou essa essa turma da, das indústrias de tecnologia não usam gravata né diferente dos das recepções no partido e, e no e nas instituições estatais né? é, aí nós é, Fomos para uma... E eu já estou terminando, porque eu já estou aqui há quase meia hora. Daí nós fomos, viajamos, nós estávamos ali no sul, deste, fomos para o noroeste. Né? Na província, é, na província 26 a no ranking de pobreza. São 27. A mais pobre é o Tibete. Que fica... Um pouco mais ao norte, limítrofe desse que nós visitamos. Lá visitamos algo que não é da nova tecnologia, mas é uma coisa muito espetacular, que é um lago a 3.400 metros de altura, né? uma lindo, numa uma região que tem é, etnias, né? diferentes etnias, Minoritárias, né, que convivem com as suas tradições, culturas né, nesse, nesse pedaço de território. Tem uma tradição árabe e uma tradição é, de não consumo de bebida alcoólica, é que, todavia, ele se substitui por pimenta. É um negócio do arco da velha culinária. Pimenta. E tem pimenta de tudo que é cor, pimenta que parece outra coisa, mas é assim. Na nossa delegação tinha muita gente que gostava de pimenta e lacrimejou bastante. E nessa região nós é, visitamos também aí sim a empresa de alta tecnologia, que é uma fazenda de produção fotovoltaica de energia. Né? Para ter uma ideia, assim, eu conheço aqui no Brasil várias paisagens monótonas. Por exemplo, é no Nordeste brasileiro, ao, né, do lado da estrada, aqueles canaviais que não terminam nunca. Ou no Centro-Oeste, aquelas plantações de soja que não terminam nunca. Nessa região desértica da China, era placa para captar energia solar. É um troço impressionante. E na sombrinha das placas, eles criam carneiros. Eu, inclusive, eu, na véspera, lá o, o dirigente do partido que nos né, recebeu muito cordialmente fez uma piada que nós íamos conhecer o, o carneiro fotovoltaico. Né? A gente conheceu lá por conta disso. Né? Uma mão de obra muito, muito pequena, muito pouca gente trabalha naquilo. Né? E uns que trabalham cuidam dos carneirinhos lá. De vez em quando dá uma olhada, se o canelo está passando bem, leva para... Leva precisa de algum cuidado, enfim. E aí, e aí retornamos né? para. Retornamos para o sul né? e de lá viemos para, viemos para o Brasil. Uma coisa diferente também em 2023, para essas coisas práticas, a gente é sempre muito bem recebido né? Pela, pelo partido, especialmente pelos tradutores. Né? A gente lá depende do tradutor. Dessa vez era uma dupla de jovens, já tinha morado no Brasil, muito muito simpática. E a responsável do comitê central para nos acompanhar era uma, uma mulher, né? uma mulher que falava espanhol, falava bem espanhol, português não. É, e, e eles são muito rigorosos né, na disciplina dos horários, do cumprimento dos horários. Muitas vezes eu acho que fazem uma agenda muito apressada, no sentido literal. Por exemplo, essa visita desta vez à, à cidade imperial foi correndo, né? calor. Eles dizem que o Ministério da Saúde estava divertindo para não ir para a rua. E está diferente o Palácio Imperial lá das outras que eu visitei, parece que estão preparando uma reforma, alguma coisa do tipo, porque estava muito desprotegido. Além de não ter, é, não ter acesso a pessoas que precisam, por exemplo, de cadeira, e não, não consegue percorrer. Né? E tem dificuldade de locomoção, não, não entra, não, não para, visita. É, mas fazem as agendas que às vezes apertam muito no tempo. E tem o problema das compras, que é, tem sempre. O pessoal do Brasil gosta de comprar, né? Comprar lembrancinha e tal. E dessa vez o pessoal aí era meio. É, meio rigoroso com o negócio das compras. Afinal, conto, afinal das contas deram pouca oportunidade de tempo livre para quem quis comprar coisas é, para trazer. É, E assim, é uma viagem, dessa última vez especialmente, tempo livre zero. Não tinha, assim, um períodos para você poder passear sozinho, ou só com a delegação. Como foi em 2009, eu me lembro bem, que teve uma tarde uma noite que a gente ficou livre. Fomos é, comer pizza. É, mas dessa vez não, tudo muito... Muito agradável, muito, mas muito controlado né? ah, no tempo e na, no que você ouve, que você pergunta. Eu acho que era isso que eu podia contribuir. É sempre muito interessante conhecer né? conhecer a experiência chinesa. E eu sugiro também que, é, que para quem interessar, é claro, mas que leiam né? sobre a China. Não só que os chineses produzem, mas tem muita, muito estudo, muita análise sobre a experiência chinesa, a experiência recente. É, é muito impressionante. E dessa vez, a próxima delegação, eu fui informado que será dirigida pela presidenta Glaze. Então, a recordar das vezes que eu fui. A presidenta seguramente será recebida com honras é, muito, muito especiais. Acho que era isso. Boa viagem.